caçador de recompensas. A prole de Haxion nos rastreou. Me pega agora! Tão rápido! Já estive muito pior! Joga aí! Ai, você tá indo apoiando! Não vai me pegar! Não tá se divertindo! Estimulante, bebê! Ah, muito bom! Meu nome é Cade Vanda. Esse rastejador identificou seu rastro perto do posto avançado. Cal, parece que você estava de olho na gente. Nós todos estávamos observando, Cal. Nem todo iniciante se apresenta eliminando um dos garotos do Raves. O que, aliás, belo toque. Adoro uma grande entrada. Valeu. Então, o que você quer? O que eu quero? Cal, quero te recompensar por cada um... E você eliminar. Você não é a única pessoa que veio pra Kobo em busca de paz e tranquilidade. Elimine os caçadores de recompensas. E eu vou te dar uma coisa legal. Então ele era da prole de Haxion. Deve ter mais a caminho. Exatamente! Sorte a sua. Tenho olhos e ouvidos por aí. Apareça lá no bar. E eu vou te ajudar a encontrar esses caçadores. Muito bem. Eu vou pensar. Todo mundo tem propulsores, menos eu. Matar? Acabei de salvar sua vida, idiota. Quem é você, afinal? Sou o Durgle! Bem, se quiser continuar vivo, me siga. Estamos no território dos incursores. Você tá tentando? Logo, go! Você vai vacilar. Ah! Outro disco de recompensa. Melhor mostrar isso pra Cade. Come on!
amigão. Me ajuda, BD. Me dá um estimulante. Outro. Alguém dá um tiro! Ah, você tem a força! Não doeu tanto! Na sequência! Ajuda! Você não é forte. Thank you.
Isso pra quente. Que é isso? Vou segurar ele.
você parece pequeno. Me manda atrás dele. Não vão escapar da gente. Como? BD, aqui. Isso é uma coisa a menos pra gente se preocupar. Queria ser tão eficiente e respeitado quanto um soldado executor. Só consigo imaginar os horrores que eles devem passar no treinamento. Parece emocionante. Disco de recompensa. Vamos levar isso para Cade. Ajuda!
melhor a gente levar isso pra Kate. Dizem que você matou um antigo Jedi, o que estava liderando os incursores. Quanto foi a recompensa? Sem recompensa. Sem recompensa? Você arriscou sua vida de graça? Ai, não sei. Nem toda recompensa é em créditos. Além disso, eu tenho certeza que consigo alojamento grátis aqui no Pylon. É isso que sua vida vale, Cal? Não achei que gostasse de apostar. Atenção, matador! O Sark Tormo dobrou a recompensa por você e um dos principais assassinos da prole veio coletar. O nome dele é Quilioso, mas a guilda o chama de Finalizador. Ele levou um pequeno exército até Jedha pra te pegar. Pequeno, é? Estamos prontos. É isso que eu gosto de ouvir. Eliminando um peso pesado como Quilioso, você vai mandar um belo recado. Dá mais umas tocadas. Rápido! Bebê, estimulante! Vamos ver. Podia ter te avisado. Morra! Tenho dois simulantes. Não me faz se perseguir. Vou derrubar ele. Sorte se superou de vez. Eu tô lisonjeado. Vamos falar com a Kate. Recupera isso! Inimigo à vista. Uma espada ali. Redirecionando energia. Toma o que é seu. Amigão, e deixe que ele se cure. Sem poder,
Ô, amigão. Outro estimulante. Não vou errar de novo. Ajuda! Estimulante, agora! Não vou ceder! Ele é rápido! Pode esperar o quanto quiser. Chega! Não vou me render. Não vou morrer ainda. Falar com a Cade e acabar com todo esse negócio de caçar recompensas. Vai, Cade. E aí, Cal? Melhor. Agora que eliminou todos os pistoleiros que o Sork mandou atrás de você. É. Vai ser bom não me preocupar com caçadores por um tempo. Quanto a isso... Isso foi um bom truque. Mas a mira não tá boa. Não. Não foi. O que que é isso, Cade? Quanto Sork te ofereceu? Não foi o suficiente. Mas todos os caçadores que capturamos aumentaram o seu valor. Agora você vale meu tempo. Foi através de você que eles rastrearam a gente. Você tá entendendo? Eu mesma fiquei conhecida por caçar recompensas de tempos em tempos. Mas eu tinha muitos concorrentes pra enfrentar. Eu acho que o lance mesmo é você, Jedi. Quer descobrir isso em primeira mão? Não é tarde demais pra deixar isso pra trás, Cade. Ah, sem chance. A garota aqui tem dívidas. Eu passei muito tempo esperando esse dia do pagamento, Cal. Tempo demais. Mas acima de tudo, não dá pra aguentar toda essa... Passe sossego! Sério? Nada demais. Vou dançar com você, Cal. Que foi? Nada mal. Uh!
sério! Última chance, Cade. Vá embora. Não é assim que eu jogo. Amigão. Cade, já faz um tempo. Vocês se conhecem? Há muito tempo. Que tal capturarmos esses Jedi juntos? Podemos dividir a recompensa pela metade. Eu não estou aqui pelo Jedi. Sabe, é bom não ser um alvo para variar. Você não imagina o quanto esta mulher é valiosa. Bom, quando você diz assim... Escuta aqui! Tem dois tipos de gente nessa galáxia. Os que têm detonadores térmicos ativados e os que não têm. Sei que vocês vão conseguir fazer as contas. Exatamente isso que eu vou fazer. Muito bem. Nos vemos por aí, Jedi.